protetor na mão já, vai chegar com o antebraço moído, assim, cara. Parar no meio da subida, naquela hora. Tava de seguida. Diego parou no meio daquela subidona lá. Vai ficar craque isso aí, Júlio, agora, hein? Thank you.
Eita, qual o grau? Bora, Julião. Com a embreagem apertada, ela vai embora. O que acontece? Você não vai ter sensibilidade para frear. Na verdade, você vai travar a roda e ela vai escorregar e vai cair. Eu costumo dizer o seguinte: que uma vez eu fiz uma trilha e um colega meu, de tanto cair, acabou quebrando a manete da embreagem. Depois que ele quebrou, nós fomos para ele: ó, João, daqui para frente nós vamos colocar a moto no neutro, tá? Você dá uma acelerada, você desacelerar, você engata uma primeira e vai. E vai embora, você vai mudando no tempo, porque a moto permite isso. Permite. O dela é sequencial. Ele não caiu mais. A conclusão que eu cheguei, às vezes a gente, e comigo mesmo acontece isso, no momento de execução, aciona a embreagem. Acionou a embreagem, se ela está numa descida, ela vai embora. Efeito freio motor e ela desembala. Porque ela embala pra frente, meu, aí não tem mais jeito. Se você botar primeiro e deixar ela descendo, ela vai segurando sozinha.